É um título, acho que era uma coisa do género, A Caça dos Neutrinos. Como é que se caçam neutrinos? O que são neutrinos? Como é que eu caço neutrinos? Aliás, o que vocês não sabem é que vocês todos caçam neutrinos. Gostei muito desta grande aula porque mostrou-nos que a física, neste caso, não é só aquelas contas que toda a gente que ninguém gosta, que tem um lado divertido e que pode ser muito útil em coisas que nós, no dia-a-dia, não estamos habituados a reparar. Aprendemos numa particularidade que era os neutrinos. Nós não tínhamos a noção que também existia, só conhecíamos três partículas. O protão, o neutrão, o eletrão. E pronto, e acabou. E não. É assim, o eletrão até é uma partícula elementar, mas o protão e o neutrão têm estrutura, têm coisas lá dentro, não são partículas elementares, há coisas mais pequeninas lá dentro. Já vamos ver. 0,3% do universo serem neutrinos já é considerável a percentagem e por isso merece ser estudado. São partículas muito misteriosas e muito difíceis de detectar. E porquê? Nós, enquanto estudantes no ensino secundário, não temos a mínima noção do que existe para além do átomo, dos protões, neutrões. E isto é, sem dúvida, um novo horizonte que se abriu. Explicar aos meninos que como se detectam neutrinos e que este tipo de experiências que requerem muitas áreas de intervenção se fazem cá em Portugal. Queria mostrar as diferentes técnicas e as diferentes áreas que são necessárias para efetivamente detectar neutrinos. Isto está à escala, isto é a Torre Eiffel, isto é o Empire State Building. Estão a perceber o que é que eu estou a dizer? É monstruoso! Então, demora anos, décadas a montar estas coisas. Isto é tudo enorme, porque o neutrino não quer mesmo ser detectado. O neutrino tem uma interação muito fraca. Portanto, temos que ter coisas enormes para conseguir ter um sinal do neutrino. Alguém sabe o que é que são supercondutores? Não se preocupem, porque só arrefece um bocadinho. Este aqui é o supercondutor e eu vou arrefecê-lo com o azoto. E a mim também. Aproveito, arrefeço a ele e a mim. Pirão. Mesmo uma pessoa que tivesse a zeros, não ia sair dali a zeros, ia sempre aprender alguma coisa, porque a senhora usou a linguagem bastante acessível e fez muitas experiências. Eu já estou a falar assim. Garantes que é um estado, não é super contor, mas está-se bem. Bom, agora é a minha vez, não é? Acho que já não cabe mais nada cá dentro. Vai ter que dizer mesmo assim. Então o que é que vocês acham que está a acontecer? No momento em que eles estão prestes a escolher uma carreira, é uma janela que se abre para um futuro, para um ramo de ciência que para eles é quase, portanto, é muito distante, é um universo desconhecido. É raro ter a possibilidade de partilhar ao vivo com uma investigadora, com uma cientista, este contacto, proximidade em que se vê o trabalho feito por um cientista que será para eles uma referência para o futuro. A única razão para fazer, de facto, investigação científica, e seja qual for a área, das ciências exatas às humanidades, passando pelas ciências sociais e pelas ciências da saúde, é o sonho. Estão prontos? Sim! Um, dois, três.
que é mesmo importante é a pessoa fazer aquilo que gosta, é acordar de manhã e dizer, bora. O ser humano é um ser que sempre procura mais conhecimento e quanto mais soubermos sobre o mundo, mais percebemos sobre nós. Agora já podem dizer que já tocaram em ligas com menos 200 graus.